ES2. Oferecimento Paletitas. Experimente o Choconute. E Una, ousadia da grande em Vitória. Olá, boa noite. Agora 7h11. Um piloto suíço morreu ao saltar durante o Campeonato Mundial de Parapente em Castelo. As ações que podem afastar os jovens do crime. Iniciativas da sociedade para conquistar os adolescentes. Veja também, mais de 900 casos de arrombamentos foram registrados na Grande Vitória nos primeiros 2 meses do ano. E quem depende de remédios já faz as contas. Os medicamentos vão ficar mais caros no dia 1º de abril. E ainda, o dia em que um caranguejo na pista impediu o pouso de um avião no aeroporto de Vitória. Você vai ver por que qualquer obstáculo é sinal de perigo. Esses e outros assuntos agora no ES2. Um piloto de parapente suíço morreu durante o Campeonato Mundial em Castelo. O acidente foi logo depois que ele saltou da rampa de Ubá. A Priscielle Venturini tem mais detalhes para a gente ao vivo. Priscielle, boa noite. Durante o resgate ainda teve outro acidente com outro piloto, foi isso?